Olá! Você tem intestino preso? Sente cólicas? Barriga inchada? Dificuldade para eliminar gases? Então esse vídeo é para você! Nele eu vou falar das causas de intestino preso e detalhar os melhores alimentos que ajudam a soltar o intestino e os alimentos que você deveria evitar se tem constipação. Sabemos que a constipação pode ocorrer em qualquer idade, desde bebês até idosos. E cerca de 14% das pessoas têm ou já teve intestino preso, ou seja, mais de 30 milhões de brasileiros sofrem com isso. Por isso esse vídeo é tão importante. Você vai saber como reconhecer a constipação, quando pensar que tem algo mais sério por trás e como melhorar o seu trânsito do seu intestino. Mas antes, já vá curtindo o vídeo, porque quanto mais as pessoas curtem o vídeo, mais o YouTube distribui para aqueles que não têm acesso a médicos ou hospitais e também compartilhe o vídeo com seus conhecidos. E me conta, você tem intestino preso? Sofre com isso? De que parte do Brasil você é? Escreva aí embaixo e ajuda os outros a saberem mais sobre os melhores alimentos que ajudam a soltar o intestino. Vamos lá! O que é constipação? Será que é aquela pessoa que não evacua todos os dias? Não é bem assim. O corpo de cada pessoa é diferente. Algumas pessoas podem evacuar 3 vezes no mesmo dia, enquanto outras vão no banheiro apenas 4 vezes na semana. A constipação é definida como menos de 3 evacuações por semana, ou suas fezes são duras, secas e pequenas, e a evacuação é dolorosa ou difícil. E você pode estar se perguntando, por que eu tenho intestino preso? Quais são as causas da constipação? Quando você tem intestino preso, 2 fatores podem ser o problema. Ou há uma lentidão das fezes ao longo do seu intestino grosso, ou há uma disfunção do seu assoalho pélvico. Vou começar com a lentidão do intestino, o principal fator de intestino preso. Conforme as fezes se movem pelo cólon, que é o intestino grosso, ele vai transformando-as de líquidas em sólidas, como absorvendo a maior parte da água. Quanto mais tempo leva para essas fezes andarem pelo intestino grosso, mais água ele vai absorver, resultando em fezes cada vez mais endurecidas. Então, se as fezes se movem de forma lenta demais pelo cólon, ele vai absorver muito líquido, deixando-as secas e endurecidas. Já quando o problema é no assoalho pélvico, os músculos que sustentam os órgãos da pelve e do abdômen inferior, fica difícil as fezes serem eliminadas pelo reto, porque os músculos do assoalho pélvico estão muito tensos, deixando o ângulo anorretal mais agudo. Por isso, aquelas orientações, você já deve ter visto lá no Facebook, no Instagram, que você deve evacuar de cócoras ao invés de sentado. Mas se você prefere sentar, como a maioria, sente-se com os joelhos mais altos do que os quadris. Pode usar um banquinho debaixo dos seus pés, incline-se para frente e coloque os cotovelos sobre os joelhos e relaxe e endireite a coluna. Tá, tudo bem, não é a postura. Você tem certeza que o seu intestino está lento demais. Quais podem ser as causas? Existem muitas causas para constipação. A primeira causa é falta de fibra na dieta. Pessoas com alto consumo de fibras têm menos probabilidade de sofrer constipação. Isso porque a fibra promove movimentos intestinais regulares, especialmente quando a pessoa combina com uma hidratação adequada. A segunda causa é desidratação. Se você não bebe água com frequência, é uma causa comum de prisão de ventre. Porque quando uma pessoa fica desidratada, seu intestino não consegue adicionar água suficiente às fezes. Então resulta em fezes duras e secas e pode levar à constipação. Mas é só dieta? Não, a terceira causa, sedentarismo. Baixos níveis de atividade física também podem causar prisão de ventre. Alguns estudos descobriram que pessoas que se movimentam têm menos probabilidade de sofrer constipação do que aquelas pessoas sedentárias. Um estudo de 2013 viu que idosos que aumentaram a mobilidade reduziram a constipação. Então, não fique parado para seu intestino não ficar preguiçoso. A quarta causa, alguns medicamentos, principalmente remédios para dor. Aqui eu lembro da codeína e da oxicodona. Antidepressivos como amitriptilina e mipramina. Anticonvulsivantes como fenitoína e carbamazepina. Remédios para coração, como diltiazem, nifedipina, diuréticos, como furosemida e hidrocortisazida. Antiácidos que têm alumínio ou cálcio na fórmula. E a lista é longa. Dê uma olhada na bula do seu remédio
para ver se ele é causador do seu intestino preso. A quarta causa, algumas doenças como hipotireoidismo, diabetes, hipercalcemia, síndrome do intestino irritável e também câncer de intestino. A sexta causa é envelhecimento. Conforme você vai envelhecendo, tem maior chance de sofrer constipação. Até 40% dos idosos apresentam essa queixa. Isso porque eles perdem a mobilidade, tomam remédios, comem menos fibras, ficam desidratados. A sétima causa, mudanças na rotina. Se você não tem rotina de comer, de dormir, usar o banheiro no mesmo horário, aumenta o risco de prisão de ventre. E a oitava causa, gravidez. Isso porque tem mudança hormonal e além de o bebê dentro do útero espremer os intestinos, retardando a passagem das fezes. E como fazer para melhorar a constipação? Tem que mexer na dieta, mais rica em fibras, tomar 6 a 8 copos d'água por dia, exercícios regulares e ter rotina. Tenta usar o banheiro no mesmo horário, especialmente após as refeições, onde há o reflexo gastrocólico, e também melhora a postura na hora de sentar no vaso sanitário. O que é bom para soltar o intestino? Muitas frutas, vegetais, leguminosas e sementes podem ajudar a aliviar a constipação. Além disso, é vital beber muita água. A fibra é útil para a constipação porque serve para aumentar o volume das fezes e deixar as fezes menos duras, mais macias. Temos dois tipos de fibras e ambas são boas para a constipação. A fibra solúvel, que se dissolve na água e se liga aos ácidos graxos da comida, formando uma substância gelatinosa, deixando as fezes mais moles, e as fibras insolúveis, que não se dissolvem na água, mas que dão volume às fezes, puxam água para dentro do intestino como se fosse uma esponja. Mas preste atenção, se você exagerar na fibra, hoje não come fibra e amanhã só come fibra, pode aumentar gases, inchaço e mesmo a constipação. Então vai aumentando lentamente a ingestão das frutas e vegetais. Deixando isso claro, vamos para a parte mais importante do vídeo. Quais alimentos você deveria incluir na sua dieta e quais alimentos você deveria evitar? Vou começar com as 5 frutas. Ameixas secas. Elas contêm grande quantidade de fibras, o que pode adicionar volume às suas fezes. Além disso, ameixas secas contêm sorbitol, que não é bem absorvido pelo corpo, fazendo com que a água seja puxada para o cólon e levando um efeito laxante. E sabe-se que as ameixas secas também contêm compostos que estimulam bactérias intestinais boas, que podem ajudar a tratar a constipação. Segunda, maçãs e peras. Ambas são ricas em fibras e coma com casca. As maçãs possuem pectina, que pode ajudar a puxar água por colo, suavizando as fezes e aumentando a velocidade do seu trânsito intestinal. E as peras também contêm sorbitol, como as ameixas secas, que tem um efeito laxante. Terceira, kiwi. Kiwi é bem interessante para seu intestino. Não é apenas a fibra do kiwi que pode combater a constipação. Uma enzima conhecida como actinidina pode aumentar a motilidade intestinal. Tem vários estudos que mostram que o kiwi pode ajudá-lo na constipação. Interessante colocá-lo em sua dieta. Figo. Os figos são uma ótima maneira de aumentar sua ingestão de fibras e promover hábitos intestinais saudáveis. Curiosamente, os figos contêm uma enzima chamada ficina, que é semelhante à enzima dos kiwis, a actinidina, que pode reduzir o tempo do trânsito intestinal. Laranjas e tangerinas. Elas têm muitas fibras, especialmente se você engolir o bagaço. As frutas cítricas também são ricas em pectina, que é a fibra solúvel, especialmente nas suas cascas. Além disso, elas contêm um flavonoide chamado narigenina, que tem um efeito laxante. Mamão. Eu fiz aquele vídeo de frutas de diabetes e todo mundo me perguntou sobre mamão. Diabético pode comer mamão? Pode, com moderação. Além de manter seu corpo saudável, mamão ajuda na pele, pois tem antioxidantes, reduz flacidez e rugas da idade. O licopeno presente no mamão pode diminuir a vermelhidão da pele após a exposição solar. Mas, para constipação, a enzima papaína presente no mamão pode tornar as proteínas que você ingeriu, no leite, na carne, mais fácil de digerir. Além disso, tem muitas fibras valiosas para o seu intestino. Os outros vegetais. Alcachofra. Alcachofra tem um tipo de fibra solúvel chamada inulina.
A inulina é um pré-biótico, ajuda a estimular o crescimento das bactérias boas no intestino, especialmente as bifidobactérias. E a inulina aumenta a frequência das fezes, melhora a consistência, diminui o tempo do trânsito intestinal. Ruibarbo. Eu lembro que minha avó fazia doce de ruibarbo. O ruibarbo contém fenosídeo A, mais conhecido como sena, um laxante natural. O ruibarbo reduz a aquaporina 3, que absorve água no colo. Por isso as fezes ficam mais macias. As folhas verdes em geral, alface, acelga, rúcula, repolho, todas têm muitas fibras. As leguminosas como ervilhas, lentilhas, feijões, contêm fibras solúveis e insolúveis, o que pode ajudar a suavizar e adicionar volume às fezes, então são muito importantes para a saúde do nosso intestino. Batata doce, que contém pectina e também fibras insolúveis, como celulose e lignina, são ótimas para adicionar volume às fezes e evitar constipação. A chia, essas sementes são cheias de fibras solúveis, que facilitam a passagem das fezes, formando aquele gel como a gelatina. E serve para baixar triglicerídeos. Linhaça possui muita fibra insolúvel, que age como uma esponja, que retém águas nas fezes. Além disso, possui um efeito laxante vindo do óleo da linhaça. E também tem fibras solúveis, que aumentam o crescimento de bactérias boas no intestino. E o farelo de aveia. O farelo de aveia tem muitas fibras, pode reduzir o colesterol ruim do seu corpo e diversos estudos demonstram que melhoram a constipação. Eu falei bastante do que comer, e agora o que evitar? Álcool, o álcool desidrata, e a desidratação, como eu falei, aumenta o risco de constipação. Mas claro, os efeitos variam de pessoa para pessoa, tem umas que podem até ter diarreia quando bebe, mas no geral, o álcool aumenta a constipação, então evite. Arroz branco, ao contrário do feijão, que tem muita fibra e protege contra a constipação, o arroz branco contém menos fibra que os grãos integrais, tendo um efeito constipante. Por isso, quando você está com diarreia, você come um arrozinho papa, branquinho. Cuidado se você tem constipação. Macarrão, igualzinho ao arroz. O macarrão tem pouca fibra e é constipante. Troca pelo macarrão integral. Tem muitos macarrões integrais com um sabor parecido, mas com as fibras para aliviar o intestino preso. Isso também vale para pães brancos, bolachas, todos esses prendem o intestino. Queijo. Evite queijo se estiver constipado. O queijo tem poucas ou nenhuma fibra, é cheio de gordura e pode causar ou piorar a prisão de ventre. Além disso, os laticínios contêm lactose e aqueles que são intolerantes podem descobrir que tem inchaço adicional ao comer queijo. Banana verde, é uma questão de tempo, bananas verdes podem causar prisão de ventre e as bananas maduras podem ajudar a aliviar a constipação. Então prefiro as maduras. Caqui, essa talvez cause surpresa, caqui contém taninos que podem retardar o seu intestino causando constipação. Fast food, é um veneno, não só para sua saúde, mas também causa constipação. Esse tipo de alimento tende a ser rico em gordura e pobre em fibra. E é uma combinação que retarda a digestão, então fique longe. E carne vermelha. Quando você come carne vermelha devido à proteína e gordura, é mais provável que você se sinta cheio. Então você pode deixar de lado comidas que tenham mais fibras. Além disso, a carne vermelha é rica em gordura, o que faz com que o seu corpo demore mais para digeri-la. Uma boa opção é comer mamão antes ou depois e também comer bastante salada para aumentar as fibras e a velocidade do seu intestino. Lembre-se, comer fibras, frutas, verduras, muito líquido, exercício físico, evitar coisas que reduzem a velocidade do seu intestino, sentar corretamente no vaso, tudo isso vai ajudar com que o seu intestino funcione melhor. Gostou do vídeo? Lembre de compartilhar para que mais pessoas tenham esse conhecimento. E qual vai ser o próximo vídeo que vai assistir? Vou deixar duas recomendações aqui ao lado. Meu vídeo sobre as 10 frutas que o diabético pode comer e as 5 que é melhor evitar. E meu vídeo sobre os 10 benefícios quando você para de comer açúcar. Meu nome é André Vamber, cardiologista, e esse é o cardiodf.com.br. Lembre-se de se inscrever e até o próximo vídeo. Muito obrigado!